Olá pessoal, tudo bem com vocês? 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 Dando sequência à nossa semana especial sobre Fernando Pessoa. Bom, nos últimos dias a gente tem visto os heterônimos dele, né? E hoje é o meu heterônimo favorito, que aliás é um dos meus poetas favoritos, que é o Álvaro de Campos. Eu sou completamente apaixonada pela poesia dele. E eu penso uma coisa, bom, eu adoro a visceralidade com que ele fala a verdade sobre a derrota da condição humana, o fracasso da condição humana, e eu acho isso lindo. E para mim, através do Álvaro de Campos, o Fernando Pessoa fez uma das coisas mais impressionantes que alguém poderia fazer. Ele transformou a amargura numa coisa poética e bonita. Então, para celebrar tudo isso, hoje nós vamos de Poema em Linha Reta, Álvaro de Campos. Nunca conheci quem tivesse levado porrada. Todos os meus conhecidos têm sido campeões em tudo. Eu, tantas vezes reles, tantas vezes porco, tantas vezes vil. Eu, tantas vezes irrespondivelmente parasita, indesculpavelmente sujo. Eu, que tantas vezes não tenho tido a paciência de tomar banho. Eu, que tantas vezes tenho sido ridículo, absurdo, que tenho enrolado os pés publicamente no tapete das etiquetas, que tenho sido grotesco, mesquinho, submisso e arrogante, que tenho sofrido enxovalhos e calado, que quando tenho não calado, tenho sido ainda mais ridículo. Eu, que tenho sido cômico às criadas de hotel, eu, que tenho sentido piscar de olhos dos moços de fretes, eu, que tenho feito vergonhas financeiras, pedido emprestado sem pagar. Eu, que quando na hora do soco surgiu, me tenho agachado para fora da possibilidade do soco. Eu, que tenho sofrido a angústia das pequenas coisas ridículas. Eu verifico que não tenho um par nisso tudo neste mundo. Toda gente que eu conheço e que fala comigo nunca teve um ato ridículo, nunca sofreu um enxovalho. Nunca foi senão príncipe, todos eles príncipes na vida. Quem me dera ouvir de alguém a voz humana que confessasse não um pecado, mas uma infâmia. Que confessasse não uma violência, mas uma covardia. Não, são todos ideal, se os ouço e me falam. Quem há neste largo mundo que me confesse uma vez foi vil? Ó, príncipes, meus irmãos! Ah, eu estou farta de semideuses! Onde que há gente neste mundo? Então sou só eu que é vil e errôneo nessa terra? Poderão as mulheres não os terem amado, poderão ter sido traídos, mas ridículos nunca. E eu, que tenho sido ridículo sem ter sido traído, como posso eu falar com os meus superiores sem titubear? Eu, que venho sendo vil, literalmente vil, no sentido mesquinho e infame da vida. Espero que vocês tenham gostado. Amanhã tem mais.